cousin. Seu calma tá aí, viu? Manda um alô aí pra Theo de Serra Branca. É. Gil de São Domingos. Tiago São Domingos, Neto de São Domingos. A Barbosa, o Elito. Nilcim da Gambira, Gabriel, Louro, Sandro. A Lu, Pintim. A nosso amigo Beto lá de Sumé, a Bira. Céu com a mão tá aí, viu? Tirando a fêmea hoje. Cuida.